Hoje é um dia muito especial, porque é a festa das borboletas. Você já vai entender. Ela é apóstola, não dicas. E ajuda umas outras. Pra divertem. Vamos nessa comigo? Dance. É uma borboleta. Eu sou uma borboleta. Dance. E você? Oi, a Jennifer. Mas também é uma borboleta. Dance. Borboleta? Sou uma borboleta. E quanto tempo? Um mês. It's fun. I know. Aqui tá bombando com o grupo de brasileiras. Então, ela que começou com tudo isso. Como foi? Longa história, Tati. Todo mundo que tá aqui desde o começo começou com uma brincadeira. Eu fui morar na Suécia e depois na China. E quando eu voltei, eu criei um grupo para 7 amigas. E esse grupo virou, de repente, em um mês, tinham 500 pessoas. E depois de 2 anos, a gente tem mais de 2 mil pessoas dentro do grupo. Bom, é uma oportunidade enorme poder servir brasileiros que moram aqui. Eu tenho um hotel de cachorros e elas não deixam os cachorros com ninguém a não ser comigo. Então, a Rafaela abriu portas para não só para mim, mas como para todas as mulheres donas de pequenos negócios aqui. Muito grande, várias portas para vários serviços diferentes e a gente pode servir aos brasileiros que moram aqui, que é maravilhoso. Ah, é ótimo participar do grupo, a Rafaela faz tanta coisa, ajuda tanto brasileiro, as brasileiras aqui, e eu adoro participar. É isso mesmo, brasileiro é um povo unido em qualquer lugar no planeta. É por isso que eu precisava saber um pouquinho mais nesta história. Tem um piquenique no Central Park. Com brasileiros de Nova York. O que mais tem nesse grupo? Tati, são dicas para os brasileiros sobreviverem aqui. Então, se a gente experimenta um salgadinho gostoso que vendam lá no grupo, a gente vai lá e dá dica. Se a gente conhece uma boleira que faça um bolo gostoso, diferente, igual aqueles do Brasil, de brigadeiro, a gente vai lá e dá dica. São dicas das pessoas que moram aqui para sobreviver aqui. É um grupo muito forte aqui, então eu conheci através de uma amiga minha e aí eu ajudo as brasileiras cuidando dos cachorrinhos quando elas viajam, dos gatinhos, dou dicas. Eu tenho uma página no Facebook que fala sobre isso, que tem todo dicas sobre cuidados dos cachorros, dos animais. Sou apaixonada por isso. Eu conheci o grupo faz mais ou menos uns 3 meses, eu sou nova do grupo, 4 meses mais ou menos. Eu trabalho aqui como personal chef, eu vou na casa das pessoas e faço a comida para uma semana, para um dia, eu faço jantar, festas. Esse grupo mudou totalmente a minha vida aqui, porque eu fiquei conhecida com muitos brasileiros e agora eu estou fazendo a nossa comida, que eu adoro, entendeu? E que normalmente aqui eu não fazia comida brasileira, não trabalhava com brasileiro, trabalhava só com americano, com grego, com italiano. Mas agora não, agora eu estou fazendo a comida brasileira, que eu adoro. O grupo tem sido muito bom para mim. Eu tive amigos de verdade, clientes, pessoas especiais que entraram na minha vida. E com o grupo, cada dia assim, vai crescendo. E eu tô crescendo com ele, porque eu tô acompanhando. O pessoal tem curtido meu trabalho. Às vezes eu chego num local, alguma loja brasileira, ou conheço alguém. Você, a Gislaine! Nossa, eu me sinto... Nossa, sou uma simples borboleta. Sou uma simples borboleta. Mas o grupo, pra mim, realmente foi muito importante. A Rafa me deu muita força. Pra mim, eu tenho aprendido cada dia mais com o grupo, tem sido muito legal pra mim, Tati. Adivinha quem entrou no grupo? Nossa, uma borboleta no grupo de Nova York. Até a próxima rodada do programa Ser Diferente.
Fui!